o que eu fui fazer? Meu Deus do céu, olha o shit! Oh my god! Breno, quer tocar, Breno? Ai, que eu tenho que fazer? Oh, meu Deus do céu! Ele desconta, é pior ainda. Olha isso, coisa mais linda. Coisa linda, cara. Nossa, bicho. Ai, cara. O primeiro impacto é o pior. Nossa, cara. É tudo de bom aqui. Com essas coisas, cara. Oh, Jesus. Eu não aguento mais isso, não. Ah. Isso aí, mano. Nossa. De novo. De novo. De novo! Oh, man! I'm too old for that, man. Yeah, man. Oh, man. Shit. Whoa! Whoa! How was it? Good? Oh my God. Awesome, man. Good job, guys.